Mãe, vem lá com o pai que vai começar. Amarotobi, mãe, ele tá latindo. Olá! Eu tô aqui! De tarde no... Folclore. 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 Fechou? Folclore. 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 Hoje, na Cidade da Cultura, percorreremos alguns bairros pra saber qual é o nome do evento que acontece de 4 a 3 de agosto. Qual é o nome do grupo anfitrião? Mas antes de mais nada, faremos um agradecimento. Ah, ela quer três coisas ao mesmo tempo. Está sendo hoje nossa motorista, está sendo nossa guia e ainda a mulher do diretor. Aplausos, senhores, a Castanha Cristina Ana. Estamos chegando no primeiro bairro da cidade e eu quero a resposta completa. Somente festival e bailado. Não adianta hoje. E temos duas opções de ajuda. Pergunte ao F da LF Studio ou pergunte ao Niquinho. Destino 1, Sagrada Família. Aqui com o seu Rubens Carlos representando o bairro. Como é o nome do evento que acontece de 4 a 13 de agosto? É o Grupo do Folclore. Muito bem. E qual é o nome do grupo que está organizando esse festival há 9 anos? Começa com Bailado. Bailado daqui. O destino é Santa Cruz. Moram em cima do folclore. É o nono festival do folclore internacional. E qual é o nome do grupo que organiza? O senhor pode pedir ajuda ao Niquinho e ao F da LF Studio. Tempo esgotado, qual é a resposta? Folclore gaúcho, bailado e... como é? Isso daí já tá muito bom! Estamos aqui com o representante do São Peregrino, que é o... Gilberto Tonin. Festival do Folclore? Muito bem, seu Gilberto. E como é que é o nome do grupo que está organizando esse festival? Bailado Gaúcho. Chegamos ao bairro Basalto. Estamos aqui com o representante do bairro Basalto, que é o seu... Natalice Laureano Vieira. Conhecido como seu Natal? Festival? De folclore. Isso, muito bem. E como é que é o nome do grupo que está organizando esse festival? Bailado. É o Bailado. Chegamos ao bairro São João Bosco. Estamos aqui com o nosso representante, que é o... Rodrigo. Qual é o nome do evento que ocorre de 4 a 13 de agosto? Folclore. E como é que é o nome do grupo que organiza? Bailado Gaúcho. Folclore, arte, produções e dança. Destino alcançado, chegamos ao Rio Branco, estamos aqui com o seu... Valmor Zanato. Como é o nome do evento que está acontecendo de 4 a 13 de agosto? Festival do Folclore. Muito bem, e qual é o nome do grupo que está organizando esse festival? Bailado Gaúcho. Folclore, arte... Grupo de arte e danças. Aqui temos uma cena característica da nossa cidade, onde caminhões e patrolas procuram um tatu com um representante do bairro São Cristóvão. Como é que é seu nome? Antoninho, o Antônio, o Tony Serrano, o Antoninho da Gaita. Ah, então estamos bem. Seu Antônio, como é o nome do festival que ocorre de 4 a 13 de agosto? É Festival do Folclore. E qual é o grupo que está organizando esse festival? Bailado Gaúcho. 10. Acertei? Putz. Vocês, fiquem aí nas cadeiras, que eu tô aqui. Devarde no folclore. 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 Fechou? Folclore. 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 Mãe, pode soltar o Toby. Já acabou. As letrinhas subindo de novo.